pessoal, hoje eu tô aqui na papelaria Papelle do Shopping Vila Velha e eu vou comprar o meu material escolar desse ano. E, gente, tá cheio de novidade, então capricha bastante no like, viu? E fica até o final, então vamos lá! Já achei aqui uma parte maravilhosa que eu tô super interessada e tem vários temas, olha só. De várias coisas diferentes. Tem caderno inteligente, tem jogos, tem na United, tudo que você pode imaginar. E olha que lindas as coisas. Nossa, eu amei esse caderno inteligente, Nico. Nossa, eu também. Já tô aqui na parte dos cadernos, que são muitos. Então eu vou ficar muito na dúvida que eu já tô vendo tudo. E aí, Nick? Olha só esse. A Nick, esse ano, tá querendo comprar uns cadernos menores, né? Aham. Uhum. Ela vai levar mochila de costas, né, Nick? Sim, eu não quero tanto peso. Isso aí. Olha só, tem de várias cores esse. E esses daqui, eu já tenho 4 cores desses lá em casa. E eu ainda não tenho laranja, então acho que eu vou ficar com esse laranja aqui. Ah, eu gostei desse colorido aqui. Pra mim é o mais bonito. Nossa, super lindo. Faltou um caderno, que é o de matemática. Ele precisa de mais folhas, então eu vou pegar um caderno inteligente. Ai, olha que lindos, Nick! Esse daqui é novidade, olha só. O disco dele é maior, então cabe mais folhas. Ah, eu amei esse, Nick. Eu também. Olha esse tie-dye. Nossa, Nick é apaixonada por tie-dye, Nicole. Uhum. Tente não levar um caderno tie-dye. Impossível. Aqui embaixo também tem. Tem muita coisa linda. E vai ser esse mesmo. Cheguei nas canetas e nos marca-textos, olha. Tchan, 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 tchan. Nossa. Nick tem bastante marca-texto, só que a gente vai doar vários esse ano, né, Nicole? Sim. E olha esse. Ai, que lindo. Nossa. Esse você não tem, né? Não, acho que eu vou levar esse daqui. A Nick tem bastante da Estabilo, né? Sim. Mas tem algumas cores aqui que ela não tem. Olha que fofo, Nick! Olha! Amei esse kit. Eu também. Você viu isso aqui? Uau! Que isso? Não sei, acho que é marca-texto também. Shine. Shine. Acho que eu vou levar alguma coisa pra mim, Nick. Começar a fazer um caderno bem organizado pra mim também. Vamos lá, Nick? O que você vai escolher? O que já tem na sua mão aí? Marca-texto. Ah, tá. Que você pegou, né? Olha esse, que bonitinho. Ai, que fofo. Nossa, então eu vou levar esses dois aqui. Muito lindos. Deixa eu dar uma olhadinha nas brushes. Já sei, como eu já tenho várias brush pens, eu vou pegar uma que eu tô precisando de verdade, que é a preta. A Nick já tem todas as cores, né, Nick? Sim, eu já comprei. E eu lembrei que eu não comprei a preta, que é a mais importante, na minha opinião. Então, eu vou pegar aqui a preta. O que você faz com isso aí? Lettering? Lettering, dá pra fazer títulos. Dá pra servir também como marca-texto, essas coisas assim. Eu achei aqui também uma novidade, que são postas brancas e pretas, que são pra fazer lettering em paredes, desenhos. Olha aquela lá, que bonita. Essa dá pra pele, né? Maravilhosa. Depois a gente vai providenciar uma parede, né, Nick? É verdade. Eu acho que você deveria levar uma preta, então. Eu também, porque a parede lá de casa é branca. Nicole, a gente não tem paredes preparadas ainda, hein? Cheguei na parte das mochilas e olha essas, que lindas. Tem de várias estampas. Ah, Nick, você tem essa pequenininha. Verdade, eu tenho essa. Eu dei de Natal pra Nick, gente. Uhum. É uma mini mochilinha. Mas as que eu quero mesmo são as da Kipling, que eu sou apaixonada. Até eu sou apaixonada. Várias opções perfeitas. E agora, Nick? Boa pergunta. E agora? Ai, ai, ai. Olha que lindas essas dos planetas. Nossa. Essa maravilhosa. Nossa, olha essa. Essa é perfeita também, Nick. Abalou o sistema.
Abalou. E aí, Nick, vai escolhendo aí. Ai, meu Deus, dentre essa e essa vinho. As duas são maravilhosas. Uhum. Eu acho que eu gosto mais dessa. E você? Eu acho que eu gosto mais dessa. Ai, gente, vai ser azul mesmo, tá? Essa vai no meu coração. Voltei porque faltou o estojo. Será que tem estojo desse conjunto? Tem esse daqui, mas esse ano eu quero um estojo menorzinho pra dar, pra colocar mais coisa na mochila, essas coisas assim. Olha esse. Esse combina, não combina? É, combina. Vê se não tem a mesma cor, acho que não tem, né? Não, acho que não. Esse tá lindo, Nick. Tá mesmo, olha, prateado. Muito bacana. Então vai ser esse mesmo. Boa escolha. Faltou caneta, apontador, cola. Nossa! Vamos lá? Vamos. Olha aqui essas em gel. Eu amei essa aqui, hein? Ela é neon. É, muito bonita. Já coloquei na cesta. Vê se tem alguma com glitter, Nick. Essa é tons pastéis, né? Tons neon. Neon. Ai, gente, que dúvida. Essa aqui tem glitter? Deixa eu ver, vê se tem glitter. Tem. Essa tem glitter, Nick. Leva essa. Perfeita. A Nick ama a caneta com glitter. Essas daqui eu comprei ano passado e elas são lindas demais. Essas daqui são de ponta fina, são da Estabilo. Eu tenho quase todas as cores, mas tem umas aqui que eu não tenho, tipo essa. Essa aqui você não tem, Nick? Verdade, né? Não tenho essa. Essa você tem? Tenho. Não tenho essa. E também tem outra aqui. Essa daqui eu não tenho. Linda. Então olha só as cores que ficaram bem vivas. Olha essa, que legal, do olhinho. O olho mexe. Eu amei. Essa eu amei também. Tem que ter um material escolar bem fofo, né? Sim. Ai, meu Deus, tem uma caneta branca que eu tô precisando. Branca? E como é que você vai escrever na página branca com caneta branca? É, por exemplo, na aula mais de arte pra fazer, tipo, reflexo, essas coisas assim. Bacana. Eu vou levar duas pretas, porque a preta nunca é demais. E pessoal, a escola falou pra gente que vai ter aula presencial esse ano, né, Nick? Aham. Uhum. No começo vai ser dia sim, dia não. E depois eles vão ver como é que faz lá. Nossa, olha essas de tons pastéis. Que lindas. Que fofas. Eu acho que eu vou levar uma, hein? Pode levar, filha. Levar essa. Tá linda. Aqui tem lápis. Deixa eu ver um bem legal. Olha esse daqui tropical. Nossa, tão lindo. Já tem bastante coisa aí, Nick. Pois é. Agora eu vou pegar, acho que, borracha. Vamos. Em casa tem bastante borrachinha decorada. Nossa, olha essa, que linda. Linda mesmo. Acho que eu vou querer esta e essa daqui. Agora eu preciso de cola, apontador, corretivo, régua, pasta. Vamos então. Vamos. Aqui eu já achei cola. E eu vou pegar essa daqui. Deixa eu ver aqui. Corretivo aqui. Agora deixa eu ver. Nossa, olha esse de nuvem. Ai, que fofinho. Eu gosto desses. E a Nick gosta desse. É, eu acho que eu vou pegar esse daqui. Wash tape! Nossa, que fofura! Que lindo. Você já tem um de glitter? Você usou aquele ano passado? Sim, muito! Demais! Deixa eu ver aqui. São desses aqui, ó, que você tem, Nick. Uhum. Tinha, né? Tinha. Olha esses que bonitinhos. Mas eu acho que eu vou escolher esse daqui. Tem comidas, né? Eu amo comer. Comidinhas. E esses de glitter, você tem algum ainda? Eu acho que eu tenho. Tinha uns coloridos, Nick. Tinha. Olha, eu também acho que eu vou pegar um desses daqui, que eu tô achando bem chique. Ai, Nick, eu gostei do de flamingo. Nossa. Loucura. Demais. Tesoura e grampeador, deixa eu ver. Grampeador, eu vou pegar esse daqui. Um mini grampeador. E tesoura, essa daqui, que tá linda.
E pra acabar, falta apontador, régua e pasta. E o apontador já tá aqui. Tem várias opções. E eu acho que eu vou escolher esse daqui mesmo. Ó, tá bem bonito. Régua é aqui. Olha essas cores. Que lindas. Nossa, eu amo amarelo. Então acho que vai ser o amarelo. Ok. Tem muita pasta maravilhosa. E eu não sei, sinceramente, qual eu vou escolher. Você precisa de uma ou duas? Acho que só uma dá. A gente vai levar uma por enquanto, né? Uhum. A gente esqueceu a lista do material lá em casa. Pois é. Então a gente tá comprando, assim, o que a gente sabe, né, Nick? É, o que a gente lembra. Vai ser essa daqui mesmo, gente, que é mais ou menos do tom da minha mochila, eu acho. Então, pessoal, esse foi o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Já estou aqui com as sacolas. Então capricha bastante no like pra poder fazer o vídeo montando meu material escolar, viu? Tchau!